Oui. Mais um serviço finalizado aí, graças a Deus, né? Dando uma passadinha aqui para vocês verem como é que ficou. As paredes estão pintadas de pérola. Não dá para ver muito bem não, mas pelo teto de longe vocês viram. O teto é branco, branco leve. Ok. Aqui estava assim, pessoal. Do jeito que está essa parte aqui, ó. Do jeito que está aqui, essa parte verde, era aqui, ó. Se transformou-se nesse salão. Ok? Espero que vocês tenham gostado aí. Compartilhe. Comente e deixe um joinha, tá bom? Fique todo com Deus e até a próxima.